mancada, só porque eu o bote. Laser com tudo? Olha lá! Parece uma fruta, não parece? Aham. Aquelas pretas de doce. Ah, dá, Queria tirar. Passa. Nossa, esse buraco deve estar limpo. Nossa, aí o maluco ali vai tirar a corda estoura, ela vai nas canelas dele. Logo a perna Só um jogador na hora. não pagou nada, quero ver passar pelo outro ali, ó.